37º Campeonato de Futsal da Socef Taça Altenbrick. É emoção na Vale Feliz. Tiro de meta, quer dizer, para a equipe do Cruzeirinho. Já cobrado, vem para a bola por aqui. O Gustavinho escorou para trás. Golaço! Zero gol do Lucão. Ventida, balançou, levou para a linha de fundo. Cruzamento! Dieguinho sobrou pro Dieguinho, tocou pro Tida, só fazer, bateu! Gol! Gustavo Saraiva, bota a bola em jogo, instantes finais deste primeiro tempo, bola com o Lucão de calcanhar, golaço! Vai ficar pro Tida, tem Paulo Renato aberto lá pelo lado direito, vem pra bola Tida, bateu direto, bola pra dentro do área pro Matias! Olha só, o Paulo Renato sobrou pro Dieguinho. Paulo Renato! Gol! De novo por aqui, o Bruno Reis gira a bola, traz para o Índio. Dominou, disparou!